como para desse lado. Pagou 1.600, foi só. Mas você vai levar um bom agora. Gente, eu chegou aqui com o celular, não sei se era LG. Eu não sei se era LG, mas eu vou dar um novo para ele. Só que é bem novinho, né, senhor? Só que a garantia dele agora é de 20 anos, tá, senhor? Preferência de outra cor. Outra cor agora, né, senhor? Você não quer preto, não? Não, isso aí é vermelho. Vamos lá fazer. Eu vou fazer a capa de fora vermelha, tá? Mas por dentro vai ficar meio lilás, sei lá. Vai encerrar, gente. Quando a gente vai encerrar, a gente tem que mostrar o que a gente faz na rua, tá, gente? O celular dele não era muito novo. Pode filmar, senhor. Tem só do e-mail de uso. Olha lá. Olha, senhora. Tá uma micharia o celular dele. Agora olha o que eu faço. E presta água. Eu vou jogar água e ele emenda. O que vai dar de manhã jogando água do marido hoje? Olha, senhor. Olha aqui dentro. Vou emendar, só me avisa. Como é que tá seu celular? Não tem nada aí, não. Como é que tá? Quebrado. O senhor está emendado. Já emendou, moça? Não? Claro que não. O senhor quer um novinho, né? Quero. Assopra bem forte em cima dele, senhor, que eu joguei água. Dá mais um assopro, porque ele emenda, senhor. Tenha fé. Agora solta um peito baixinho. Emendou, senhor. Você tem emendou, que eu vi o peito do senhor. Tira pra fora, pessoal, vê se emendou mesmo. Vê só se acredita, você vê. Cadê a palma dele? Novinho, dei novinho pra ele. Agora, olha aqui. Olha o dia da mina. Fica aqui, que olha lá na mão dele. Fia, pega esse dinheiro, leva os 300 reais pra você que tá precisando. É, aqui tem 100. Você põe aqui em cima e joga pra cima assim, minha filha. Vai. Aqui tem 100. Ela vai jogar pra cima assim. Com mais 200 dá 300. Você joga pra cima. Você vai chegar a cair com esse dinheiro, não dá problema, não? Joga pra cima. Vai cair do seu bolso. Aqui tem 100. Tem? Com mais 200, você joga os outros 200. É, você vai segurar o saco aqui, pra todo mundo ver. Embalagem chegou.
mercadoria que eu pago.
E nos mandioca descascada vácuo, por R$ 5,98 quilo. Hoje você encontra o kit Socorro, carta 100 gramas de pão, R$ 1,98. Gente, sabe o que você quer aí? Queijo Minas para você, frescado. Queijo Minas para você, frescal. Olha aí, 100 gramas de R$ 2,98. I ain't gotta go to work.
Mas a caixa eu não sei. Ó, aqui você só tem. Tá, obrigada. O cara não faz, espigão, foi na moça, agora tá só. Assistência técnica, Vilarói. Vamos lá, equipe. Lancha 53. Bola masculina, feminina e pulsa. Temos aqui, ó, estúdio fotográfico. Mundo dos sonhos. Nacional Santos, filhos de comunidade. Tira foto, vem o balão. Vem o balão, vem o batão. Eu sou, vem o balão. E também ganha um calendário personalizado. Ganha um balão e ganha um calendário personalizado. Show, né? É isso mesmo. Vamos lá! Opa! Primeira. Oi.
você fazer? Casa, gente. Isso aqui não precisa colocar em cima do telhado, consultar técnico para instalar, você mesmo faz a instalação do aparelho, hein? Então, precisa... Ixi, e aí ela vem fazendo assim, o canal do local com ela, opa, liga, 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 liga,